O treino desta quarta-feira na cidade do Galo começou com um trabalho técnico e físico. Depois, uma atividade tática comandada pelo técnico Dorival Júnior. O atacante Obina destaca a importância da vitória contra o Flamengo no fim de semana. Para a gente, fundamental, né? A gente precisava muito desse resultado. É porque a gente viu o resultado que aconteceu. Não foi tão bom para a gente, mas que se comportou bem. Eu acho que o pensamento deve ser esse: a gente tentar fazer o nosso e esquecer de quem está lá atrás, né? A gente tem que tentar só vencer os nossos jogos, que a gente fica com aquele pensamento que se a gente acaba perdendo um jogo como esse, a gente fica com o pensamento, como foi o jogo de fulano de tal, de ficando, e isso só atrapalha, né? Então, se a gente conseguir fazer o que a gente fez contra o Flamengo nesses nossos jogos, com certeza a gente pode ser fácil. Domingo contra o Palmeiras em Araraquara, é a vez da equipe paulista poupar jogadores contra o Atlético, ao contrário da Copa Sul-Americana. Olha, eu vejo que vai ser um jogo complicado, né? Claro que não tem a mesma estrutura, né? Eles perdem muito com o Kleber, a bola parada do Marcos Assunção. Só que são jogadores que querem mostrar o seu valor, estão chegando no final de ano e estão em renovação de elenco. E eu acredito que esses jogadores que estão lá querem permanecer para o ano que vem. Então é um jogo complicado. E nós temos que entrar, ter atenção e procurar jogar da mesma forma que a gente joga. Nós jogamos contra o Flamengo, nós jogamos contra o Botafogo, né? Não podemos relaxar nesse momento, é importante para a gente. Em bom momento após a sua volta ao clube, o meia Renan Oliveira recebe elogios do companheiro Erley. Olha, eu saí daqui, né, com essa estrutura maravilhosa. A gente vai dar valor só depois que sai, porque lá fora é complicado. Então, quando você sai, você torce para que passe a semana logo, um mês logo, para que você possa voltar para cá. Aqui é a nossa casa, né? Então, eu ligava para o Renan e falava que ele ia voltar, que ele ia dar a volta por cima, porque a qualidade do Renan é indiscutível. Né? Muitas pessoas falam que o Renan ainda promessa. Para mim, o Renan não é promessa. O que ele fez aqui em 2008, né, com 18 anos, é muito difícil de ver. Ele carregou o time, ele com o Leandro Almeida, jovem. Então, o Renan precisava de carinho. Né? O Dorival chegou, está dando esse carinho para ele, dando a confiança. E ele vai nos ajudar muito ainda, né, nessa reta final do brasileiro. E vale muito uma alegria ter feito esse time. Junto.